Você se saiu bem, estranho. Descanse agora. Eu vou tentar contatar a tropa nova. Eles têm que estar prontos quando o escudo da cidadela baixar. Se ele baixar. É isso aí, pessoal. Hora de encarar o Kang de frente. Você é a coisa mais fofa que eu já vi. Posso colocar você no meu fanfic? Eu sou o Groot. Vou considerar isso um sim. Valeu. O que você ia dizendo? O Cosmo desviou parte da energia primária de lugar nenhum usando uma série de estações de retransmissão. Quando estiver lá, você vai precisar restaurar a célula de singularidade principal. O efeito Faraday resultante vai criar um campo de distorção através do emissor quântico. Perguntas? Várias. Tô igual. Quer saber? É melhor deixar com o Stark. Cadê o Tony? Tudo pronto? Ah, cara, eu tô louco pra conhecer o cachorro falante. Certo, pessoal. Tudo pronto? Bela roupa. Obrigado. Eu modifiquei o... Desculpe, vigilante. Ouve com pressa. Você tá bem? Au! Vamos preparar a caveira gigante no céu e encarar as forças cataclísmicas do Kang do lado de fora. Será que a gente acaba hoje? Acho que eita, não. Essa coisa é muito mais feia do que eu lembrava. Bom, é uma caveira flutuante enorme. Não ia ganhar nenhum concurso de beleza mesmo. Vamos logo, pessoal. Quero conhecer o cachorro falante. Por favor, a gente vai ter que subir? Só poder começar. Tá, a gente vai ter que subir então. Galera, o que vocês acham? Mais uma fase ainda ou deixa pra próxima live? Vou jogar mais uma. Tem em seu santuário? Onde eu posso arranjar uma daquelas? Vou precisar de ajuda. Achar pessoas ruins. Drone de segurança Kang se aproximou. Vocês lembram do caminho? Por buraco de ouro direto até Vernuzes, brilhante até a sala de controle de Cosmo. Pode deixar, estou seguindo o caminho aqui. Olá, galera. Os gráficos do Série X ficam top. Beleza, é nóis, mestre. Vou jogar mais uma aqui e encerrar. Vou soltar o vídeo de hoje pra vocês aí. Boas-vindas, camaradas! Continua o espaço-tempo ser... viagem acidentada. Equipamento crítico de operação levemente danificado na jornada. Por favor, perdoar bagunça. Levemente? Imagina se fosse gravemente. Cachorro-falante! Agora sim, essa coisa toda do Kang tá valendo a pena. Como Vingadores estar aqui, talvez ajudar um pouquinho com o conserto. Equipamento queimado não ser bom para eliminar defesas de Kang. Nisso a resolver. Para Cosmo, se nada ruim acontecer com o entulho, não estar onde deveria. Entulho não ser necessário no fim das contas. Peraí, como é? Vai. Deixa comigo. É isso que você guarda na caixa de suprimentos de emergência? Camarada Quill ser visitante é frequente de lugar nenhum. Melhor estar preparado para a visita dele. Ei, eu tô aqui, viu? Parece que equipamento precisar de bom ajuste. Que dica, hein? Como você chegou até aqui se não consegue nem arrumar o seu próprio equipamento? Geralmente é balançando o rabo e mostrando língua para a superpessoa. Vai, vamos lá.
Agora a gente pode fazer alguma coisa. Cosmo, pressionar. Bora lá. Falou, é nóis. Tenho boas notícias pra você. O plano de trazer lugar nenhum sabe-se lá de onde foi bem sucedido. É verdade. Kang ficou sabendo do plano no último minuto e tentou mandar outro planeta com forma de cabeça pelo portal. Mas isso não deteve os heróis. Aham. Apesar de alguns do contra por aqui, os mocinhos descobriram que existia uma utilidade para lugar nenhum. Enfim, vamos nos livrar dessa palhaça? Pode ser agora. Não acredito que estou dizendo isso depois de todas as barberagens deles, mas... boa sorte, heróis. Inclusive, ao Homem-Aranha. Ô, louco! Porra, JJ, que isso, cara? Uma guerra nesta escala causa uma emoção tremenda. Você não concorda, Ravonna? Ih, a Ravonna sumiu. Ah, não interessa. Ela provavelmente não conseguiria compreender as complexidades Medeiros. Do meu plano mestre. Quanto aos heróis, que venham. Obrigado, Capitã Marvel. Tudo pronto aqui. Então, Cosmo, ativar PM? Agora. Certo, escudos baixados, Carol. Esquadrão Nova, abrir fogo. Eita, fase final, mano. Eita porra! A nave de Kang! Ela dizimou o esquadrão inteiro! Tony? É, a gente viu tudo. O Kang deve ter teletransportado ela de fora de Cronópolis. Minha equipe vai interceptá-la. Certo, Will, estamos nos aproximando. Prepare-se pra voar! Então, cadeta! A gente abre uma. Abrimos. Beleza, pessoal. Entramos. Vamos para a ponte principal. Que entendido. Isso, mano? O que temos aqui? Alguns ditos vingadores tentando impedir meu inevitável triunfo? Mas que graça. Não dá para encarar o fim do mundo sem dar umas risadas, né? Veremos qual é a graça quando eu tiver acabado com vocês. Aqui, ô samurai de minha tigela. Qual é, agora foi, tá vendo? Ah, que patético! Bora lá. Hã? Onde a gente tá agora? E o que esse robô do Kang tá fazendo com aquele gerador? Monotrilho é a nossa entrada para a ponte, mas a gente vai precisar passar pelos nossos anéis brilhantes se quiser usar ele. Bora lá. Ainda estão aqui? Meu Deus, estava
cuidando de outra coisa. Mas acho que deveria ter todos vocês, então... peguem eles! Não é ótimo quando as pessoas arrumam tempo para os outros? É, o Kang pode até se fazer de durão e malvado, mas lá no fundo, ele é ainda pior. Umas paradas aqui que eu tô precisando de moedinha, malandro. Capitão aqui, velho. Que merda, a gente tá sem o capitão. Tá, eu sei, ô Peter Quill. Pega as moedinhas, porra. Um bom aqui agora, hein? Espera aí que agora a gente tem que pegar. Ah, subimos aqui, beleza. Homem-Aranha. Homem-Aranha. Vai, puxa, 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 puxa. Falou, Alan, é nóis, cara. Bateria, desativou o rolê. Boa, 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 boa. Isso parece promissor. Talvez a gente possa invadir os sistemas do Senhor Azulão daqui.
boa, boa. Oh, meu Deus do céu, viu? Os maluquinhos são chatos. Louco. Só conectar, malandro. Conectou, já era. Vamos lá, vamos voltar, Tony. Oh, meu Deus do céu, viu? Maluquinho chato. Como a situação está piorando, eu estou. Preciso acreditar na primeira opção. Não tem mais energia pra ninguém, malandro. Os escudos já eram. Vamos pegar eles. Pode ir. Bom trabalho, capitão. Todo mundo a bordo. Ainda dizem isso na Terra, né? Bora. Pois é, Tony. Aposto que você queria o Thor ou o Hulk por perto agora, hein? Ei, a última coisa que eu preciso é de um Hulk raivoso. O que eu preciso agora é dos seus sentidos de aranha e do Senhor das Estrelas. Oh, meu Deus. Bravo! Bravo! Aplaudo sua firmeza. Suas táticas foram audaciosas. Agora. Ah, holograma. Bom, se a gente não pode ferir ele, ele não pode ferir a gente. Não, mas eu posso deixar esta nave cair. Eita. Agora, se me permitem, deixarei um presente de despedida. Conheçam Korvac. Se a queda não obliterar vocês, ele com certeza o fará.
Isso não é bom. Corva, que possui o poder cósmico. Ele é basicamente um deus. Ok. Agora eu queria ter um Hulk. Corva. Criaturas repugnantes. Vou adorar cumprir meu papel na sua morte iminente. É a lendária sorte de aranha agindo. Nada pode me deter. Me tira daqui! É a nossa única chance. Ah, ele diminuiu de tamanho. Ninguém, mas quanto do céu vocês acham que temos ainda? Ele tá quase caindo, mas o tempo já deve estar acabando. Bem perto, quase lá. E onde ele foi? Alerta, impacto iminente. Sei lá, mas a gente também vai nessa. Bora vazar. Caraca, mano, destruiu Nova York nova. Ok, o Kang derrubou a nave, mas se alguém perguntar, foi a gente. Oh...